Existe uma floresta no Japão chamada Aokigahara, conhecida como a Floresta dos Suicidas. Pessoas que entram lá relatam ouvir vozes sussurrando. Esta floresta abriga vozes inexplicáveis, sussurros que chamam aqueles que diversamente a atravessam. O explorador curioso decidiu gravar sua caminhada. No meio da trilha começou a ouvir um som estranho, como alguém chamando seu nome. Ele olhou ao redor, mas não havia ninguém. Revendo a gravação, um murmúrio ecoou. Ele paralisou. Desde então, sua presença na floresta foi apenas um eco. E você, teria coragem de entrar?